Fala pessoal, nesse vídeo a gente vai falar um pouco sobre CNPJ, que é o Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica. Para que esse CNPJ serve? O que é CNPJ de fato? Né? Vamos lá. Pessoal, CNPJ nada mais é que um documento que conste aí 14 números e que ele é importante para a regularização de uma empresa, tá? Ó, o CNPJ ele serve para várias coisas. Ele serve para o quê? Para a abertura de uma conta, para uma abertura, para emissão de nota fiscal, para registrar funcionários. O CNPJ ele é criado para quê? Para você separar as suas obrigações da pessoa física, do seu CPF, com uma pessoa jurídica. O CPF, né, a gente tem tudo que a gente tem de dívida, cartão, conta bancária, está no nosso CPF, nossa pessoa física. A empresa, quando você abre uma empresa, é como se fosse um filho, é como se você tivesse criado aí uma pessoa. Então você tem que criar, né, solta o seu CPF, no caso da pessoa jurídica, é o CNPJ, né? E lá no CNPJ, o que que esse CNPJ consta também? Tem que constar o nome, o endereço, as atividades, o capital social, quem são os sócios. Então é praticamente o CNPJ é praticamente como se tivesse um filho e ele já tem os seus documentos separados. Se ele aconteceu alguma coisa com ele roubar ou ele abriu alguma conta, é ele que é o responsável, não você. Mas como você está vinculado, é como se tivesse um filho de até 18 anos, mas como você está vinculado, o seu CPF está vinculado a esse CNPJ, dependendo do tipo de empresa que você abrir, esse CNPJ sim é vinculado ao seu CPF. Então, por isso você tem que contar aí com a especialidade de uma pessoa que tem conhecimento de abertura de empresa, que é o caso aqui da transparência e contabilidade. Né? A gente está há bastante tempo aí já no mercado, a gente já abriu diversos milhares de CNPJ, a gente tem bastante conhecimento sobre a abertura de empresa por todo o Brasil. Vamos lá, mas para que mais que serve o CNPJ? O CNPJ também é importante você ter ele para manter, né, a abertura funcionando a sua empresa. Então, para você que está pensando em abrir uma empresa ou já tem uma empresa, é importante você ter um CNPJ e manter esse CNPJ em dias. É como a sua pessoa física. Né? Se você mantém água, energia, tudo pago bonitinho, no CNPJ é a mesma coisa. Tem que manter ele em dia, tem que pagar as contas, tem que pagar os impostos, tem que pagar os honorários do advogado, do contador, tem que pagar, tem que ter as suas obrigações e você tem que manter em dia. Tá? Então o CNPJ, pessoal, nada mais é que isso. É como se fosse um outro filho seu que nasceu, que em vez dele criar o CPF, ele cria um número, um CNPJ, que é um número, que são 14 dígitos, onde vem o nome, atividade, endereço, capital social, então vem informando direitinho como se fosse um filho e que você e que ele tem uma outra obrigação também que você, quando, né, eu expliquei, quando você depende do tipo de empresa que você abre, você também tem responsabilidade, tá? Então o tipo de CNPJ que você vai abrir é muito importante, porque às vezes você vai aí fazer com que os seus bens da pessoa física misture com os seus bens da pessoa jurídica. Então tem que saber como abrir esse CNPJ de forma correta. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Compartilhe esse vídeo, deixe o seu like. Se precisar, meu WhatsApp vai estar aqui embaixo na descrição. Eu faço questão de ajudar você, tá? Um forte abraço, até mais.